Vamos ver uma, vamos ver uma agora. Olha aqui o tamanho da geladeira, que... Meu, que acabamento. Não. D ou B? B de bola. Olha aqui os armários. Os armários. B de bola. Abre aí, Carlos, os armários pra eu filmar. Os puxos com carteira, cara, B de bola. Olha o de B. Mostra os armários aí, pessoal. Ele não pesa mais de 6 mil quilos. Olha que legal. Esse carro é carta B? É o fabricante que você puxa todos B. Os carros. B, todo motorhome é B. B de bola. Tudo. E ele é fabricado em que cidade, esse motorhome? Pirassununga, terra da boa ideia, na Cachaça 51. Olha. E é bom que é um fabricante que não tá no sul. Rapaz, você olha aqui. É a fábrica mais antiga do Brasil e da América do Sul. E a maior. A nossa. Olha essa cama aqui. Olha a cama. Olha a cama que dorme... Qual é quanto que você puxa aí de baixo, ó, fica uma king size. Puxa aí. Puxa aqui e vem a cama. Ó. Ah, ainda tem um complemento aí. Que... Imagina o baú que tem aqui atrás, então, aqui. É, carrega uma moto. Carrega uma moto ali. Olha aqui, e a geladeira do... Esse é um motor trailer, pessoal, fabricado em Pirassununga. Tivemos a oportunidade de conhecer um por dentro. Já ganhamos a camiseta aí da motor trailer. Duda? Oi. Ah, Duda, camiseta da motor trailer. Beleza. Agora nós vamos almoçar aqui, vai estar tendo uma costela de chão. O pessoal traz o pratinho aqui, se serve. Olha aí que beleza. Bom, pessoal, agora eu tô aqui dentro do motorhome do seu Rubens, de Londrina. Ele permitiu que nós filmássemos aqui para vocês verem. Olha que interessante esse motorhome, né? A mesa. Então, nas laterais tem as acomodações aqui, o sofá, né? E depois aqui, abaixando, vira uma cama. Então, pega aquelas almofadas ali do encosto e coloca aqui em cima e vira uma cama. É, vou mostrar para vocês agora o outro lado ali. Aqui, pessoal, é a cabina do carro. Então, são motorista, passageiro. Aqui tem dois bancos e uma passagem para frente. Então, durante a viagem, dá para ter o acesso aqui à casinha. E no meio aqui vai um outro banco, que o seu Rubens comentou. Quando viaja com os netos, ele consegue fechar e levar mais uma pessoa. Então, são cinco pessoas para carregar aqui, para viajar com eles no motorhome. Aqui em cima é a cama, uma cama muito espaçosa, por sinal. Né? Então, como eu disse ali atrás, olha... É uma... Olha que lindo esse espelho, né? Ele consegue... Ele dá uma impressão que o motorhome é ainda maior. E olhando para o espelho a gente consegue ver o motorhome inteiro. Tem uns armários aéreos, uma cozinha muito bem planejada. Com uma pia de pedra, um fogãozinho. Embaixo vai o sistema de gás, tudo certinho. Né? Tem aqui o sugar, claraboia. É uma, realmente uma casa muito bem montada. E aqui, seu Rubens, o senhor me permite mostrar o banheiro aqui? Vou mostrar aqui pra vocês o banheiro, olha. Muito bonito o banheiro, ó. Bem planejadinho. Tem um vaso sanitário. E aqui nessa lateral tem um chuveiro, olha. Olha que interessante. Todo em fibra de vidro, pra não ter perigo de ter um vazamento.
ali é um aquecedor a gás, então toma banho quente por meio do gás. O gás esquenta a água e toma um banhozinho quente. Então, muito bem planejado, muito bem feito. E por final, eu vou mostrar para vocês como é o carro por fora. Só queria mostrar uma curiosidade para vocês. Olha só que interessante. Na cultura, né, dos motorhomes, a gente entra descalço nos motorhomes, né? Não é casinha de japonês, né? Mas a gente tem essa cultura. Por quê? Para manter limpo, né? Geralmente está em camping, nesses locais. Então, nós sempre entramos sem sapato nos motorhomes. Então, como vocês viram ali, o adesivo. Aqui tem um suporte para carregar a bicicleta. Tem o step. E, finalmente, eu vou mostrar para vocês qual é o carro. Olha que interessante esse carro. Ele é uma F2000, né? A traseira dela aqui tem um rodado duplo e montado o motorhome em cima. Olha só, dá para fazer uma casa grande dentro, com conforto, e ela é gabine dupla, né? Aquela parte ali onde eu mostrei que tem acesso de dentro para por dentro ali do motorhome para dentro da gabina. Olha só que linda essa caminhonete. E esse aqui é o seu Rubens. Seu Rubens, eu queria agradecer ao senhor pela oportunidade de estar mostrando o seu motorhome. Que é isso? Boa tarde. Seu Rubens é de Londrina, ele é a esposa. Queria agradecer muito aí essa oportunidade, né? O pessoal que não conhece vai gostar muito de ver o carro do senhor. Vamos viajar, vamos comprar um e viajar junto, né? É. Vou mostrar para vocês agora um motorhome do Sérgio e da Fátima. É um Mercedinho 608. Que é, por sinal, um modelo que eu tô procurando, que eu gostaria de ter mesmo. É o Mercedinho. Aqui a Ná, eu trouxe a Ná para conhecer comigo. O Sérgio e a Fátima. O Sérgio já recebeu uma massagem hoje, né, Sérgio? Mais um cliente lá da Kombi Luciana da massagem. Eu vou mostrar aqui para vocês. Licença, primeiramente, né? Vou mostrar aqui, logo na entrada. Aqui tem uma mesinha, que aqui abaixa e vira uma cama, tem o armário aéreo. Opa, apaguei a luz aqui. Aqui em cima é uma cama de visita. Aqui embaixo é a gabine do motorhome. Olha aqui, esse motorhome também. O interessante dele é que ele tem 30 anos e a montagem dele é original. Todos os móveis são de madeira mesmo e ele é totalmente original. Ele é muito bonito. Eu vou mostrar aqui o banheirinho. Que de banheirinho não tem nada, é um banheirão. Olha o tamanho do banheiro aqui. Essa parte aqui foi muito bem feitinha, todo planejadinho. Agora vou mostrar aqui o quarto do casal. Tem os guarda-roupinha aqui. Aqui tem uma outra parte onde eles têm a TV. E voltando aqui, a geladeira, a cozinha. Cozinha toda planejada também, com sugar e tudo mais. Bom, pessoal, esse é o motorhome. Mais um motorhomezinho que eu acho um dos mais lindos, assim, em questão de montagem. E o tamanho do carro seria um tamanho perfeito para mim e para Nayara. Mercedinho 608.